dessa vez com a menina essas pus, sempre me mantive lúcido. Drogas não me fazem alucinar. A fita que eu vivo entre luz e shows, a vida que eu vivo entre blues e blues. Joguei mais que o Jordan no Buzzi, pá. E eles me querem de Uzi, ou no ponto da boca portando a K. Eu botei quem duvida não... Deidara versus Lil V. Deidara pediu pra começar em plena semifinal da Batalha dos Campeões. É muita ousadia. Boa sorte, rapaziada! Digita aí, galera! Eu quero ver, eu quero ver! Esse é o Lil V, isso eu já vi. Sabe que agora é rima sem limite, porque você se classificou sem ser campeão. No máximo você é o Lil Vice. Mas calma, parça, que eu vou te bater na rima boa, prospera. Então já impera, já que é vice, eu venho arrancar sua víscera. Não arranca minha víscera, sendo que todo mundo aqui só quer sangue. Eu não ligo pra isso, filhão, porque o meu flow é craque. Eu sou o Lil Viciante, ou Viciante, cuzão, pois eu não fico vice. Meu platano é de prata, novamente cê perdeu para mim, porque cê cospe no prato e novamente é um babaca. Ah, cê quer falar de craque, por isso que agora, mano, aqui eu não minto. É que eu vejo muito melhor negro perdendo uma perna por causa de cachimbo. Tipo, cê não entendeu Saci Pererê, mas cê não entende. Então pode fácil, o assunto é Saci. Cê vai sair daqui porque de Pererê cê vai pararará. Eu não sei o que é pior, você forçando o vitimismo ou você apanhando pro próprio beat. Na verdade, você perdeu para mim. Eu fiz o Saci da bicicleta com o Ibrahimovic. Hein, melhor cê voltar, pois acho que você tá decorando. E novamente esse cara tá apanhando, não adianta você visitar. Correndo. Você falou que eu sou vitimista, por isso que a rima continua. É que pelo visto da sua rima você nunca foi. Sofreu racismo quando a pessoa atravessou a rua. Você tava andando de noite e a pessoa atravessou por medo de você. Por isso que você aqui nunca honra o seu RAP. Então eu vou olhar no seu olho e mandar você. Não, não tá olhando porque tá na internet. Isso aqui é uma batalha de rima. Mas se for cor é tipo até pele. Eu fiz a cobra vira cora coralina. Aí, sem maldade, tipo cobra coral. Não é baixo da água. Só que eu sei que você é muito fraco, pois cheiro de MC é uma coisa que você não exala. Mas isso é muito mais do que só uma questão de pele. Muito mais do que você pegar um microfone e gritar apenas Marielle. Porque eu cansei de desigualdade. Pra mim eu só quero prosperidade. Então se a bala afeta um negro, certeza que essa bala também me fere. É engraçado os MC tipo vereador, porque ele só promete. Novamente eu repito, você não vai mudar o mundo falando merda na internet. Aê, então vai pra rua, ô seu burrão, pois é muito fraco. Isso que me irrita, isso não me excita. Essa batalha de freestyle, então para de ser chato. Votação acirrada. Bagulho tá valendo na tela. Só quem está na Twitch pode votar. Esse é o momento de você estar online aqui na twitch.tv/batalhadaaldeia e participar. Vamos lá então, 1-0 Lil V, terminou, começa! Vamos que vamos! Beat da hora, mano. Pesado. Ó. Ai, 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 ai. Esqueci que eu começava, perdão. Aí, aí, aí. Moscou. Dá nada. Porque eu sei o tempo do beat, não sou Kim Kasbob. Mesmo assim eu faço ampulheta de caneta. Enquanto os MC que é muito fraco, só falando merda e querendo ter treta na internet, filhão, pois eu sei que isso é verdade. Enquanto os MC que fala para caralho, você é um grão de areia, então para de ter sua vaidade. Ampulheta na caneta, por isso que essa é a proposta. Porque eu sou gado, a minha rima é errada, então a areia tá nas minhas costas. Cê não entendeu? Cê se fudeu? Sabe que agora, caso o seu fim, cê não me tromba. Porque na verdade, esse elefante nas costas tem uma amendoim. Não, eu não sou elefante, mas eu sou peso pesado em tudo que eu componho. Mais independente, eu quero ver você fazer o Atas carregar o peso do meu sonho. Hein, melhor voltar, pois eu acho que esse cara aqui nunca componho. Na verdade, você é muito fraco, pois o mundo é dos loucos, ele nunca teve dono. Mas cala sua boca, sabe que eu caso o seu fim. Atlas carregava o céu nas costas de Atlas. Eu sou Cebolinha, cê tá atrás de mim. Porra, fica pra trás, tô ultrapassando. Cê não tá aguentando, por isso que agora rima aqui no note. Eu sou Cebolinha, tá fudido, não é um nota, não Death Note. Que papo é esse, maluco? Você deu o breche, achou que era mito. Na verdade, você é muito fraco. Eu sou um pedrito, por isso que é trito. Aí, melhor cê voltar, pois ele vi. É tipo um meteoro, e novamente eu tenho um olho que tudo vê. Eu não sou cego, eu sou Shisui, tenho olho de Horus.
O olho que tudo vê é meteoro, por isso que cê é vacilão. Na verdade, eu acho que seu olho é vesgo. Norte no sul, seu lance tá na meteoro da paixão. Acho que cê não tá entendendo, sabe que agora a rima aqui é mais eufórica. É meteoro de Pegasus, não, meteoro de Pegasus as coisas e vai embora. Que nada a ver, pelo amor de Deus, acho que esse cara tá em um cubismo. Eu não sou vesgo, mas eu fiz o estrabismo virar o expressismo. Aê, nem a moral você tá perdendo, por isso é o achismo. Esse é o problema dos MC fraco, falar pra caralho e comete machismo. Cê tá gritando demais, por isso que agora, mano, sou um bando de louco. Eu te ganho calminho, né, expressionismo. Eu tô barroco, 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 louco. Cê me entendeu? Cê tá fudido, sabe que agora cê tá iludido. Olha o teu cadilho que na porra eu sou bicho. Eu achei que era o Olhinho que estava rimando, cara. Meus amigos, Olhinho é genial, mano. Quem assistiu minha batalha, desafio Bob 13 e Olhinho, quer dizer, Bruninho 69, foi uma batalha de muito conhecimento, igual essa. Tá, gente, participem aí, mano. Participem da votação que tá valendo. Tá valendo, tá valendo. Deidara levou pro terceiro round. Meus amigos, vamos pra cima! Eu quero ver sangue nessa bodega! Au! Deidara, começa! Quero ver batalha! Quero ei. Ver batalha! Quero ei. Ver batalha! Ei, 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 ei! O cara pediu cara, mas a rima é errada, por isso que agora não se situa. Pediu cara, foi olhar pro seu rosto de cara, eu já vejo duas. Então cala a boca, cê não entendeu. Eu não queria jogar verdade na cara, esse é meu empenho. Mas nem se você fizer o dobro do que cê tá fazendo agora, cê chega na metade do meu desempenho. Usando decorada, virou piada e ainda ganho um segundo, por incrível que pareça. Não é duas caras, o machado é dupla face, porque eu sou tipo Highlander, vim pra arrancar cabeças. Hein, melhor cê voltar, o Zulio vi aqui, nunca tá de brincadeira. Você é um frustrado e ainda é decorado. Cabaço, nunca esquece da quinta-feira. Duas caras é Batman, você não entendeu que aqui ninguém te socorre. Eu sou duas caras, vou girar moeda. Cara, eu te mato, coroa, você morre. Qual escapamento você vai ter? Não tem nenhum. Você não entendeu, sabe que agora eu verso que é concreto. Você falou que é Highlander, eu olho pra você na rua e falo Highlander. Highlander, nossa, falou decorando rapidinho. Por isso que é o cabaço, não se esquece. Eu sou garoto prodígio e hoje eu vim para matar esse palhaço. Hein, Luvi tá te quebrando de novo e você tá se achando pena aqui no mundo do jogo. Na verdade eu gosto de Katsuki, por isso mesmo que eu faço circo pegar fogo. Cê não entendeu, sabe que agora sua rima não é rara. Cê tá confundindo duas caras junto com o Coringa. O que você tá rimando pra mim é uma charada. Porra, cê não entendeu, por isso que agora, mano, sabe que o verso que é na trito, na verdade sua rima é véia. Então vai lá pra Arkham, Asilo. Ah, travou finalmente, porque é a prova que ele é decorado. Não, eu não ligo para isso, filhão, porque eu não quero ser entendido e sim estudado. Aê, Liu, vem pra te quebrar, e acho que esse cara aqui tá de brincadeira. Não é duas caras, eu sou tipo um Ícaro, por isso mesmo que hoje é só duas cera. Realmente você tem que ter estudado, rima que é boa e você tá de touca. A NASA vai te estudar porque você é a reformulação da doença da vaca louca. Aí você tá gritando, só fala de decorada, vai se fuder, vou te falar, eu falei de vaca. Eu vou te falar, se o assunto é vaca, vaca tá o que fazer, rapaz. Sabe por que você perdeu novamente? Eu acho que esse cara não é ligeiro, porque eu sou tipo um pastor e hoje em dia eu vi arrancar essa pele de cordeiro. Ou, livro te quebrando de novo, enquanto você se acha só que você não é do mangue. Só que eu sou tipo o fã do César MC, hoje a hiena rima. É o sangue. Mundão bom que não acaba nunca. Sei lá se é isso que fala, desgraça. Eita, tal. Eita, muito bom. Sei lá como que fala essa gíria que é lá do interior. Eu já até esqueci, mano. Mano do céu, votação está valendo. É batalha boa que está acontecendo. E os moleques se envolvendo. Essa rima que vai me entorpecendo. Ia lá, foi que foi! Deidara, 2-1 de virada! Parabéns a ele, o Vi rimou demais. Deidara rimou demais. Parabéns aí, molecada. Orgulhoso de vocês. Esse, mano. Eu botei quem duvida no bolso. Nem ouço mais tiros, nem ouço mais tiros, meu mano, do fundo do poço. Pescoço tá quilo, a prêmio uns quilo, pesa, não lembro que era osso. Ninguém vê os vacilos, minha mãe rezando, mirando mais alto que posso.
eu saí do fundo do poço. Eu saí do fundo do poço.